Se parece um pato, anda como um pato, grasna como um pato, então é provavelmente um pato. Não, os patos não fazem quá-quá. São as patas que emitem esse som. O distinto quack que nos habituámos a ler no Pato Donald teria de ser feito por uma fêmea da espécie. Os anatídeos são mais pequenos que os seus primos ganso e o cisne. São também desengonçados, havendo uma proliferação de personagens animadas em forma de pato. Facilmente domesticável, o pato tornou-se um produto alimentar para além de um símbolo cómico. Fofinho, vítima fácil no abraço ternurento das crianças e nos ganhar pouco amigável dos produtores de foie gras. Já viram o nosso ingrediente secreto de hoje? O pato. Primeira receita, pato assado. Como é que se pode fazer um bom pato assado? Eu vou fazer uma sugestão baseada num clássico, que é o pato à laranja, mas vou-vos mostrar a minha versão. Estamos a calcular 4 pessoas, pelo menos 1,5 kg a 2 kg. Convém aparar todo o excesso de gordura. Vou fazer uns cortes na pele para ajudar a gordura a sair com mais facilidade, para ajudar também o sal a penetrar mais a carne, também a assar mais depressa. Na zona da coxa vamos fazer uns cortes mais profundos para podermos acelerar o processo de entrada de calor. E numa taça vou fazer uma mistura de sal com especiarias para temperar o pato. Sal, coentros em pó e cominhos. Uma colher de chá, mais ou menos, de cada uma. Esfregar bem o sal no pato. Temperem também o interior. Pré-aquecer o forno a 190 graus. E antes disso, para acelerar o processo, vamos corar o pato. Também ajuda a selar os sucos da carne antes de ir ao forno. Agora eu vou começar por corar no lado da coxa, que quer acelerar o processo. A frigideira está fria de propósito, que agora à medida que vai subir a temperatura, a gordura vai saindo. Enquanto espero, vou preparando os legumes. Cebola, aipo e cenoura. Os legumes é para perfumar o assado, mas é um daqueles pratos quando aprenderem a dominar, vão ter orgulho e é um bom prato de cerimónia e é relativamente económico. O aipo. A cebola. Estou aqui a fazer uns furinhos na laranja. A laranja, quando for ao forno, vai aquecer. Vai apressar também o processo de cozedura. Mas o melhor do pato é a pele crocante. E na mesma frigideira vamos escorar os legumes. Então um fiozinho de azeite. Os dentes de alho esmagados. Uma folhinha de louro. E uns raminhos de milho. Aos legumes vou adicionar um copo de vinho branco e também o sumo de uma laranja. Depois, com os sucos do pato, com a laranja e com os legumes, vamos fazer o molho. A laranja vou colocá-la dentro do pato. Vamos colocar os legumes no tabuleiro, como base. Vamos colocar o pato em cima. E agora, forno a 190 graus, cerca de uma hora e um quarto, no mínimo.
Vamos tirar a laranja e o pato. Deixar a carne repousar. Aproveitamos a laranja assada. Vou juntar um pouco mais de sumo de laranja. Para aproveitar todos os sucos e o sabor que estava no pato. Vou juntar um pouco de caldo de galinha. Um pauzinho de canela. Um pouco de vinagre. Uma colher de sopa de açúcar. Para lhe dar aquele sabor agridoce. Agora, enquanto o molho vai fervendo, vamos retirar o peito do pato e vamos retirar também a coxa. Aproveitar bem aqui o sabor dos legumes. E, entretanto, vou misturar quantidades iguais de farinha e manteiga para engrossar o molho. Vou juntar só um bocadinho para acabar uma receita bem sexy. E fica aqui a nossa versão do pato à laranja, ingrediente secreto.